Existem tantas, mas tantas formas de se esconder um segredo, uma mensagem subliminar no meio do jogo, sem que ninguém descubra, ou pelo menos demore bons e bons anos pra descobrir, que mano, virou moda essa parada. E na boa, eu curto todo tipo de easter egg, sem exceção mesmo. Mas esse tipo de segredo que o povo esconde nas conversas, nas trilhas sonoras do jogo, e você só descobre se rodar o áudio ao contrário, é muito, mas é muito massa, e o vídeo de hoje é sobre isso. Vocês sabem que eu não peço like no começo do vídeo, mas bicho, deu um puta trabalho pra fazer, então esmaga esse botão de like, por gentileza. E se no final do vídeo vocês não gostarem, é só tirar que tá tudo tranquilo, beleza? Agora chega de papo e bora pro vídeo. Round 1. Mano, a genialidade desses caras da Midway vão além do que o nosso cérebro mortal consegue captar. Tipo, Mortal Kombat Deception foi um jogo marromeno, isso é quase uma unanimidade, mas o modo Conquest dele foi totalmente refeito e te deu uma liberdade absurda pra você curtir a vida adoidado pelos reinos. Isso foi sensacional, porém, tem uma parada que sempre intrigou quem jogava. Alguns NPCs em Netherrealm e Chaosrealm falavam em línguas estranhas, bizarras mesmo. Dava até um certo medo de ouvir. Eu sempre achei que o motivo disso era a importância do NPC, tipo, se ele tá lá só pra fazer número mesmo, não precisa de dublador e tal. Só que, Manolo, adivinha a minha cara quando eu descobri que esse papo estranho aí eram mensagens escondidas ao contrário. Hein? O mais bizarro é que tem mensagem nível BR de zoeira, tipo esse daqui. Que rodando o áudio ao contrário fica assim. Além de tudo, tem que aguentar essa zoeira, né? Porém, os caras dão belos conselhos também. Drink milk, get plenty of sleep, listen to your parents, do your homework. Se liga nesse aqui. I am talking backwards. Spooky, isn't it? Mano, tem muitas mensagens bizarras, algumas são informativas, e tem até uma sobre o Rain, que é uma referência a uma das melhores músicas de todos os tempos, Purple Rain. Rain is purple, get it? Only wanna see you laughing, yeah, in the purple rain. E claro, não vou esquecer da mensagem pro papai e pra mamãe também. Parents of the world, there is no satanic content hidden in the backward speech in Mortal Kombat. Apesar que nessa eu não confiaria muito não, hein? The Legend of Zelda tem muitos segredos que foram escondidos dessa forma aí, e a maioria delas são trilhas sonoras que milagrosamente se transformam em outras, e cara, é bizarro como a Nintendo consegue fazer isso tão bem, porque pensa, você precisa criar uma sequência de notas que sejam boas ouvindo tanto pra frente quanto pra trás, mano, é insano isso. Por exemplo, o trailer oficial de Skyward Sword que a Nintendo apresentou na E3 de 2011 foi com a música Ballad of the Goddess. Agora, bora rebobinar esse trailer e tenta reconhecer a trilha que virou. Exatamente, a famosa Zelda Lullaby, que tá na franquia desde A Link to the Past. O grande segredo de Doom 2 é a famosa cabeça de John Romero, criador de Doom, o Wolfenstein e afins. Mas isso aí quase todo mundo já sabe, né? Inclusive, você só consegue chegar nesse cabeção aí se usar o famoso código NOCLIP pra entrar no paredão do chefe da fase. Porém, esse chefão tosco e sem sentido dá uma bela dica do segredo pro jogador assim que você passa pelo portal. O grande problema é que esse barulho não tá no sentido certo, e quando você roda o áudio ao contrário, escuta a própria voz do John Romero falando: "Pra vencer o jogo, você deve me matar, John Romero." É claro que ninguém achou o cidadão de boas, até porque ele tava escondido, mas se você decifrava a mensagem, sabia que ele tava em algum lugar por ali. Era só caçar.
Conseguir liberar o modo Deus em Manhunt na versão de PC foi um mistério por longos e longos anos, até que, sabe-se lá quem, descobriu uma parada insanamente insana no menu do jogo, mas você tinha que ter terminado o game pelo menos uma vez antes. I made you! Aí, mano, na tela principal do jogo, se você segurasse a barra de espaço do seu teclado, começava a tocar uns barulhos muito do Satanás mesmo. E aí os Sherlock Holmes da internet começaram a tentar decifrar esse barulho aí, se era um código, uma mensagem secreta, e adivinha só, eram os dois. Pois é, pois é. Curiosamente, quando você colocava o som pra rodar ao contrário, um código e uma mensagem bizonha ficavam nítidos como girassóis. Mano, é bem nível doentio de Manhunt mesmo, né? Por isso que, sim, queremos Manhunt 3, Rockstar. Em uma das missões mais loucas de Halo 3, The Covenant, existe uma mensagem subliminar um tanto esquisita, principalmente porque ela acontece quando você realmente não pode ficar prestando atenção no som de fundo, já que os caras estão tentando meio que te matar, então já viu, né? Porém, a mensagem secreta só pode ser ouvida nesse momento aqui, que é exatamente depois que o Profeta da Verdade é morto e você precisa fugir do Flood. A partir daí começa a terceira parte da música Grave Mind, que é onde você consegue ouvir uns sussurros ao fundo. Se liga. Não dá pra ouvir tudo e melhor, porque você tá em pleno gameplay, com os negros vindo te atacar, então os efeitos sonoros atrapalham demais. Mas é só pegar a música, isolar o áudio nessa parte da mensagem, dar aquela equalizada básica, rodar igual o disco da Xuxa, e temos esse resultado. É, mano, sinistro pra caramba, né? Ainda mais por conta dessa voz meio satânica e tal. Até hoje ninguém tem certeza de quem é essa voz, porém, teorias é o que não faltam, né? Quem aí conhece a mensagem secreta do Coringa em Arkham City? Essa franquia é lotada de segredos e coisas insanas, mas essa mensagem em questão tá escondida na terceira missão da DLC da Mulher-Gato. Tipo, o gameplay dela é baseado em missões, e acontece paralelamente à história principal do jogo. Manja aquela parte que o Batman enfrenta o Coringa e companhia? Pois então, depois da luta ele fica preso e quem salva o morcegão é a própria Mulher-Gato. Well, what do we have here? Só que a missão 3 da DLC mostra tudo com detalhes e é aí que a genialidade do jogo aparece, porque durante a missão, a Mulher-Gato rouba duas malas de dinheiro do Hugo Strange. Só que ela também ouve no rádio que o Batman foi derrotado e nessa você tem duas opções, salvar o morcegão ou fugir com o dinheiro. E quem teve a coragem de fugir com o dinheiro, viu a Mulher-Gato saindo do prédio, subindo as escadas e os créditos aparecendo. No rádio, a Bárbara falando que o Coringa ganhou, que todo mundo se lascou e fim de papo. Mas é claro que foi só uma trollada, porque o jogo dá aquela rebobinada até a hora da sua escolha, pra você fazer o certo, né? Conseguiu ouvir isso aqui? Quem ficou curioso se é dito alguma coisa, saiba que sim. Se você rodar essa parte ao contrário e diminuir um pouco a velocidade, vai ouvir isso daqui. Thank you for the entertainment. Pessoal, querem parte 2? Se sim, já solto semana que vem, é só deixar nos comentários, beleza? Eu espero que vocês tenham gostado, se sim, não tira aquele like maroto do começo do vídeo. E claro, se inscreva no canal para receber os vídeos novos também. Muito obrigado a todos e até a próxima.